pessoal, beleza? Começando agora mais um videozinho no canal SCG 1804. Para vocês aí que chegar agora no canal, sejam muito bem-vindos. Eu nunca fiz trilha com outra moto, sempre com a 230, e hoje eu vou pegar uma CRF 250. Hoje eu vou gravar um vlog para vocês indo buscar essa moto, dando talento no carro. E o primeiro passo de tudo antes de buscar essa moto é trocar o óleo do carro. Então a gente vai trocar óleo, filtro de ar, filtro de óleo, enfim, coisas básicas aí para manter um carro, fechou? SCG, por que você está sem moto? No caminho eu explico para vocês. Olha a diferença. Bem melhor, né? Fala pessoal, bom dia, bom dia. Chegou a hora de buscar essa CRF 250 do nosso parceiro. Já estou a caminho, porque eu tenho que pegar essa moto, dar um trato nela para deixar no jeito pro trilhão, lavar, deixar bonitinho, abastecer. Então, tô fazendo tudo mais cedo para tudo dar tempo. Então é isso aí, pessoal. Bora lá. Fechou? Essa é a CRF 250 que vai ficar com nós por uns dias, é isso mesmo. O dono aí deu uma desmontada aí para dar uma lavada e vamos começar a montar ela aqui, as coisas que faltam, enfim, é pouca coisa. Dá um trato aí no filtro. Tá só o cano, filho. Você tá doido, tem que tá berrando demais. Isso aí. Depois eu mostro a motoca pra vocês. A gente tá meio na correria aqui. Vamos montar isso aqui tudo. Dá um 360 aqui rapidão na 250. Já encarretei ela. Da mesma forma que eu encarreto a minha, bonitinha. Tá aí a motoca, fechou? Essa aqui que vai representar nós no trilhão. Primeira vez de 250. Vou chegar em casa, vou dar um trato no filtro, colocar a ponteira. E ela está só o cano. Vai depender de vocês o seguinte: vou pro trilhão de CRF 250 só o cano do parceiro? Ela tá no diretão. Tô aqui na Two Brothers, dando um talento na motoca, dando uma regulada na embreagem. Coloquei a ponteira, pra não ficar com muito barulho, né? Curti um ronco gostoso da moto. Em casa eu vou dar um talento no filtro com calma. O freio aqui tá meio murchibento, mas é porque jogou óleo na pinça e acabou contaminando um pouco o freio. A gente desmontou tudo aqui agora pra dar um talento. Mas de resto, é só esses detalhes que precisa ajustar pra gente ficar um rolê tranquilo, uma moto top, fechou? Pequenos detalhes que fazem a diferença. Ô João, o que que você tá fazendo aí na pastilha é dando aquela limpeza, né? Aqui o que que acontece? O rapaz, ele bateu um pouco de desengripante na moto, na pinça, bateu na moto toda e contaminou a pastilha. Então como a pastilha dele tá nova, acabou de colocar, então eu tô tirando um pouquinho aqui, fazendo uma limpeza. Fazer pra uma limpeza dar o freio no disco lá para tirar o desengripante e ela voltar a dar freio aí. Essa coisa que a gente tá fazendo é ajuste antes do trilhão, né? Isso. Não, fechou. Também na Two Brothers. Rapaziada, agora literalmente tem uma CRF 250 na minha garagem, é isso mesmo. Já aproveitar o vídeo aqui, estamos ao vivo lá no Instagram, para você que não me segue no Instagram, a galera aí, ó, Thales Nenete, Geraldo, Gui Santos, Brian, galera toda aí no Instagram, estamos ao vivo aqui trocando uma ideia com a galera, fechou? E é isso, pessoal. Além de estar ao vivo no Instagram, tô aqui para mostrar a motoca para vocês, dar um talento nela antes da trilha, o que a gente vai fazer na motoca antes da trilha. Essa aqui é a irmã mais velha da CRF 230, né? Vou mostrar ela aqui em detalhes para vocês. Protetor de motor da Anker Octa, né? O protetor aqui do pinhão para não escapar corrente, protetor de balança. Negócio para elevar o descanso, né, para não ficar agarrando, guia de corrente personalizado. O plástico dela não é original, é trocado. Demorou? Protetor de mão da Circuit, manete retrátil, punho, manete retrátil, protetor de mão da Circuit, guidon Oxy azul, algumas pecinhas aí da Falcross, esse negócio aqui da bengala que eu esqueci o nome. Enfim, é uma 250, tá com farol, sem number plate, protetor de disco, está aqui com bloqueador de suspensão, essas pecinhas aqui da Oxy, né, para poder ganchar a moto, né. Protetor de vela, protetor aqui do motor, aliviador de embreagem, protetor de quadro, esse pedal de freio aqui, que é diferente, né? CRF 250 amassa muito o pedal de freio, certo?
algumas pecinhas aqui da Falcross. Tô limpando a caixa de ar. Aqui tá com um Bell Parts. Berra pra caramba. Já já vou ligar pra vocês. Protetor de pinça da Biker, certo? Os aros pintados em preto. Farolzão aí. E bora escutar o ronco da bicha com Bell Parts, hein? Tem esse negócio aqui pra dissipar o vento pro motor. E é isso, pessoal. A CRF normal, como vocês conhecem, certo? Então é isso aí. Tamo ao vivo lá no Instagram. Vamos lá responder a galera. Turma, não vou poder acelerar muito que eu tô aqui no condomínio. Senão os vizinhos, ó. Corta meu pescoço. O último trilhão que eu participei foi em fevereiro, estamos em junho, então assim, passou muito tempo a moto na oficina fazendo motor, eu tô sem moto, enfim, é a primeira vez em 3 anos e meio que eu estou andando numa moto de trilha diferente. Eu nunca fiz trilha em outra moto, nunca andei, eu só dei voltinha tipo em rua, em outras motos, mas dessa vez a gente vai experimentar outra moto, vai andar, vai sentir a moto. Vou trazer making of do trilhão, vídeo do trilhão, acelerando essa moto no estradão, testando a CRF 250 no estradão, fazendo todo tipo de conteúdo que quando eu fiz, quando eu peguei a CRF 230. Então, assim, é uma nova experiência pra mim, tá testando a 250, uma moto, assim, é a evolução da 230. Então, vai ser bem legal mesmo. Fala, primão, bom dia, bom dia. Estava olhando ontem o óleo da CRF pra ver se estava tudo ok e achei o óleo um pouco estranho. O óleo da CRF está um pouco cinza, tá vendo? Olhei no motor aqui, tá bem cinza e não gostei da cara do óleo. Aí hoje cedo eu já vim aqui, já comprei o óleo pra trocar pro primão. Filtro de óleo, o óleo novo que vai 1,5 litros, né? Trocar o filtro de uma vez e dar o talento aí no motor do primão. E dar aquele talento, né? Não gostei muito da cor do óleo. Falei, primão, não tá legal não. Então vou dar um trato na sua motoca. Então vamos trocar o óleo aqui agora e deixar no jeito, fechou? Eu trato das paradas como se fosse minha, então vamos dar aquele carinho na motoca, hein? Vamos trocar o óleo aqui, ficar no jeito. O sangue novo já, hein? Filtro trocado. Deixa aí uns 5 minutos aí dando uma circulada aí. O óleo dá aquela... Vocês estão ligados, vocês estão ligados. Agora eu posso te dizer que tem uma CRF 250 na minha garagem e ela está pronta, finalizada. Ou vamos dar uma relembrada do que a gente ajustou nesse vídeo. A gente foi lá, buscou a moto, deu um talento aí no pedal de freio, deu um talento na pastilha, trocou o óleo, deu uma regulagem na embreagem, certo? Limpamos o filtro tá lá secando. Vou passar o óleo, aquela graxinha na borda, né? Aquele padrãozinho que a gente gosta. Pra deixar a moto do primo aí filé. Fechou, rapaziada? Então é isso, esse é o resumão. ECG, qual que é os próximos conteúdos que você vai gravar com a CRF 250? Fui pra roça de CRF 250. Acelerei a CRF 250 no trilhão, na trilha. Primeira vez acelerando no trilhão. Mano, eu não vou falar aqui pra vocês ficarem na expectativa aí do que vai rolar aí pra frente. Fechou? Oficialmente a CRF está aqui na minha garagem. Tá aqui. E agora eu estou partindo lá pro interior para poder ir pro trilhão. O trilhão é amanhã, hoje é sexta. Então, assim, estamos na correria total, tem que limpar o filtro, enfim. Preparar os equipamentos de gravação, fazer muita coisa mesmo, fechou? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esquece de se inscrever aqui no canal, deixando seu like. E o ECG 1804 agradece demais, fechou? Até o próximo vídeo. Tamo junto. Valeu, é nóis. Fui!